shared my dream with you until the morning. Everybody else have done it right. Hello, mandei as caras por aqui ainda. Choveu, daí íamos no Animal Kingdom e fomos no Florida Mall. Aí agora que parou a chuva, nós viemos pra cá pro Animal Kingdom, porque tínhamos Fast Pass marcado pro Pandora e a gente não quis perder. E a gente acabou de sair de lá e é muito massa, muito massa. Tipo, vale a pena esperar o tempo que for na fila. Agora, por exemplo, tá 65 minutos. Tipo, é o melhor brinquedo que eu já fui. Tipo, de realidade, assim, 3D. É muito massa. Vale a pena quem vier pra cá. Ficar um tempinho na fila ou tentar marcar pras festas aí, porque é vlog. A gente acabou de chegar aqui, então não deu tempo de nada. Tipo, a gente saiu correndo de lá do Florida Mall pra chegar a tempo aqui, pra poder chegar a tempo do nosso Fast Pass. Aí a gente foi lá no brinquedo e agora a gente vai tentar ir no. Chegamos aqui no Chef Mickey's, vamos jantar aqui hoje. Eu vou tentar mostrar um pouco ali pra vocês os personagens e tentar mostrar a comida também e tal. E depois eu falo o preço pra vocês, quanto que foi. Hello, chegamos em casa. Hoje não gravei nada porque acordamos e começou a chover. Daí a gente resolveu não sair para o Animal Kingdom. Fomos pro Florida Mall, fizemos algumas compras
E daí, como tínhamos marcado um Fast Pass, tínhamos marcado vários Fast Pass. Só que o que a gente mais queria era o Pandora. E a gente ficou com medo de que se trocasse pra outro dia, a gente não teria a chance de marcar o Fast Pass pro Pandora, porque é um brinquedo muito concorrido. E daí, a gente tinha outros Fast Pass marcados, só que o que a gente mais queria era o Pandora. Então, como era mais tarde, tipo 4, era 4h45 o nosso horário do Fast Pass. Aí a gente falou, vamos para o Florida Mall, ficamos lá até 3 e pouco, se não tiver mais chovendo, a gente vai para o Animal Kingdom. A gente foi para o Animal Kingdom, foi Pandora e tipo aproveitou muito mais do que se tivesse passado o dia inteiro, porque o parque estava mais vazio. A gente foi no Pandora da motinha, eu falei um pouco dele no stories, eu vou deixar os stories aí para vocês verem depois. E a gente foi no outro do Pandora, que é um barquinho. Daí esse tava com 25 minutos de espera, eu acho. E tipo, não demorou nem 15. Daí foi super rápido. A Everest tava com 5 minutos. Daí a gente foi uma vez, ainda marcou um Fast Pass e ainda foi outra vez. Nem precisaria marcar Fast Pass, porque tava com 5 minutos, né? Mas aí a gente resolveu marcar igual. E aí a gente aproveitou muito mais do que se tivesse, tipo, passado o dia inteiro lá. E isso por causa da chuva, né? Claro, porque daí o pessoal não mudou os planos também e foi pra outros lugares. Aí a gente foi no Chef's Mickey, eu gravei um pouco pra vocês, que eu vou deixar aí também no vlog, vídeo, compras, sei lá. E agora demos uma passada no Mart. Daí agora vamos para as compras que eu fiz hoje pra vocês. Vamos começar pelo começo. Comprei uma capinha na Apple pro meu iPhone, que é essa branca aqui. Ela foi 39 dólares, mais a taxa. Bem, passei na Sephora, fiz algumas comprinhas na Sephora. Comprei esse Lip Injection da Too Faced, que é um gloss que diz que aumenta os lábios, que dá uma sensação de formigamento. E aumenta os lábios, foi 14 dólares. Essa aqui é a versão mini, ele tem uma versão maior. Comprei esse kit aqui, que eu achei muito legal. Ele é com vários batons. Tem um que é o tamanho full size, que é desse da Urban Decay. Aí tem um da Nars em miniatura, um da Tarte em miniatura, um dessa marca aqui que eu não sei qual que é em miniatura, um da Hourglass e um da Smashbox. São todos nudes. Daí eu acho que é uma seleção que a Sephora fez com vários nudes. E ele tava de 28 por 19 dólares. Então acho que valeu super a pena, ainda mais porque esse da Urban Decay é o tamanho grande. Daí já vale por todos os outros, né? Aí foi 19 dólares. Comprei esse lip balm que eu já tava querendo há muito tempo. Esse aqui foi 7 dólares. É Smith's Minted Rose Lip Balm. E ele é assim, ó. Ele é bom que ele dá uma corzinha na boca. E por último, comprei esse gloss da Huda Beauty. É a cor Enchanting. Ele é bem holográfico. Eu gostei que ele é branquinho, daí dá pra passar por cima do batom pra dar um efeito legal. E foi 18 dólares. Daí o legal da Sephora também é fazer aquele cadastro de Beauty Insider, que é tipo um VIP Club, acho que é, que chama. Aí você faz o cadastro no site e daí você pontua. No caso, no Brasil você consegue pontuar com o seu e-mail. Aqui elas colocam o seu nome, seu sobrenome, eu acho, e a sua data de nascimento. Daí ela consegue achar lá e faz o... e aí pontua. E depois você pode trocar por produtinhos, que eles sempre têm uma seleção de produtos. Que daí se você... 150 pontos você tem uma seleção, 250 outra seleção, e assim sucessivamente. Daí você tem que pedir pra pontuar. Às vezes elas perguntam também. Na Aldo eu comprei uma pochete. Eu tava muito querendo uma pochete. Muito querendo é bom, né? Tava querendo muito uma pochete desse modelinho assim, que é tipo estilo da Gucci. Daí eu achei esse aqui lá. Vem com cintinho. E também vem com esse outro aqui pra ela virar bolsa. Aí você coloca aqui, tira o cinto, coloca aqui dos lados e ela vira uma bolsinha. Então eu gostei bastante, foi 40 dólares na Aldo. Nessa loja aqui, 602,
Eu comprei um tênis da Adidas, que eu estava querendo muito. Eu achei na promoção, o valor dele normal, acho que é cento e poucos dólares. E ele estava custando R$79,99. Aí eu peguei, que é esse Unique. E eu achei ele muito, muito, muito maravilhoso. Ele é com boost aqui embaixo. E daí aqui em cima ele é tipo um modelo mais casual. E eu amei. E aqui também o tecidinho dele é muito bom. Parece que você não tá com nada no pé. E eu amei. Foi R$79,99 nessa 602. E na H&M, eu comprei só uma camisetinha. Essa aqui, que é um cropped. Eu achei muito linda ela. Gostei do verde, aí tem a bandeira dos Estados Unidos ali. E foi R$9,99. Adorei ela. E daí, no Walmart, eu fiz mais algumas comprinhas. Eu vou ver se eu lembrar o preço de tudo aqui. Eu tenho que olhar na nota, mas a nota é muito difícil de entender. Então eu vou mostrando aqui. Comprei esse aqui, que eu entendi que é tipo aquelas máscaras pra tirar os cravos que você passa em todo o rosto e vai tirando assim. Aí vem com um aplicadorzinho ali. A máscara aqui. E foi R$6,88. Comprei dois hidratantes que servem tanto pro dia quanto pra noite. Daí ele tem funções diferentes. Comprei, os dois são da L'Oreal. Um é o Collagen Moisture Filler Day and Night Cream. Colágeno, e daí esse aqui é Hydra Renewal. É mais pro vitamina B5. Também é pro dia pra noite. Daí eu vou revezando, usando um de dia, um de noite. Então. Ah, esqueci de falar o preço. Vamos ver. Um eu sei que foi 6 e pouco. Esse aqui, de Hydra Renewal, foi 6,42. E esse outro foi R$8,98. Aí comprei esse aqui, que eu tenho aquela água micelar que eu mostrei pra vocês alguns dias atrás, que eu comprei. Tem lencinho umedecido também. Só que esse aqui é diferente, esse aqui é só waterproof, não tinha verdinho. Ele tem a versão rosa, a versão azul e a versão verde. Que a versão verde é várias coisas em um. A versão rosa é só água micelar. E esse aqui é água micelar, que tira coisas da prova d'água. Daí eu comprei essa toalhinha, que foi 5 e pouco, eu acho. R$5,97. Comprei esse shampoo, que é um que eu comprei ano passado também, que eu amo muito, eu já indiquei no canal. Ele é o Restore Strengthen Moisturizing Shampoo, da Finesse. Foi R$1,98. E ele tem 324ml, então vale muito a pena comprar. Comprei uma capinha, mais uma capinha de iPhone. É uma coleção da Kendall e da Kylie. Gostei bastante, foi 13 dólares, se eu não me engano. Comprei duas unhas, porque as minhas quebraram tudo. Tá sem condições e eu não tô afim de me estressar com unha aqui. Daí eu comprei esses dois packzinhos aqui. Um é francesinha e o outro é nudezinho. As arredondadinhas. Elas vêm com a cola, com o adesivinho, então eu gosto mais dessas aqui. Foi R$5,97 cada uma. Comprei, vamos ver, um esmalte, que eu acho que foi R$1,98. LA Color, Colorless. Cor dele? Good question. Não sei. Mas é essa cor aí. Gostei bastante. Comprei um bronzeador. Um bronzeador, não. Pó bronzeador. Tipo um bronzer da L'Oreal. É o True Matte Lumi Bronze It. A minha cor é 01. Comprei porque eu sou muito branquinha e o que eu tenho acho que tá ficando muito escuro pra mim. Então eu comprei esse aqui mais clarinho, foi R$11,97. Comprei a esponjinha da Biotechnics, foi R$4,88. Tá acabando. Comprei esse lip balm aqui pra testar. É da Okefis, não sei, Lip Repair. É R$3,47.
esse aqui, porque eu tenho uma boca muito ressecada. Não tenho, né? Ultimamente ela está muito ressecada. Daí eu tô comprando todos os lip balms da vida, porque eu tava penando com a minha boca lá no Brasil algum tempinho atrás. Comprei essa máscara aqui, Maskology, a marca. Jeju Volcanic Ash Facial Mask. R$2,50 pra testar, se for boa, talvez eu compre mais. Comprei mais um relógio da Cassie que eu achei lá, R$19,92. O outro que eu uso ali sempre, eu comprei ano passado também, da Walmart da Cassie, foi $15, eu acho. E comprei esse Baby Lips, que é tipo o Chubby Stick da Clinique, creio eu. E foi R$4 e pouco também, R$4,88. E essas foram minhas comprinhas de hoje, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Amanhã teremos mais compras, daí se eu comprar alguma coisa, eu mostro pra vocês aqui amanhã. E depois, na quinta-feira, é dia de Hollywood Studios, daí teremos vlog novamente. Então não se esquece de se inscrever no canal, dá um joinha no vídeo, siga lá no Instagram, acompanha as fotos. É isso, beijinho no coração e até a próxima. Tchau!